A advogada Cláudia Pereira lançou oficialmente ontem a candidatura à presidência da Ordem dos Advogados do Brasil, subseção Sorriso, pela chapa única denominada União e Trabalho. O evento foi realizado em um clube de festas da cidade. Ela apresentou as propostas de trabalho voltadas principalmente à aproximação dos advogados junto à entidade, além de ações direcionadas à comunidade. A OAB, ela tem atuação através das comissões em diversos níveis, estadual, federal, né, e local também. A nossa subseção local, ela desenvolve um importantíssimo trabalho através dos advogados que são nomeados perante os conselhos municipais, perante as comissões que existem na ordem. E essa é a missão do advogado, da ordem, é lutar pela sociedade, é defender os direitos da sociedade. A OAB está presente em diversas ações em que o interesse da sociedade é relevante. E além de ações voltadas para a sociedade, o candidato a vice-presidente afirma que as propostas abrangem desde a defesa das prerrogativas profissionais, passando pelas questões honorárias, código de ética, mas principalmente voltadas às intensificações das ações de aproximação da instituição com os demais poderes. Outro objetivo claro nesta gestão é o de usar mais a sede da OAB em Sorriso, que foi inaugurada ano passado. A ideia é a de fazer com que o prédio seja realmente a casa dos advogados e também um lar para a sociedade. Afinal de contas, nós temos hoje um belo prédio, mas nós precisamos transformar aquilo em algo sustentável. Algo sustentável não apenas economicamente, mas também profissionalmente. Isso através de ações voltadas para cursos, para palestras, para eventos jurídicos e sociais e também especializações e pós-graduações, tanto presenciais quanto telepresenciais. O candidato a vice-presidente ressalta também que o fato de integrar chapa única aumenta ainda mais a responsabilidade e que as propostas deixam de ser promessas e se torna um planejamento. Nós nos sentimos mais pressionados. As nossas propostas, por se tratar de uma chapa única, não é apenas uma proposta eleitoreira. É, pelo contrário, já é um plano de ação. Então nós não podemos tratar como propostas, se acontecer a eleição, que faremos ou não. A responsabilidade é muito maior, porque nós já precisamos partir de propostas viáveis, quase um plano de ação para os próximos 3 anos.